C'est beau, mais c'est marrant, ça ressemble à la France. Moi, je trouve ça triste. Dona Amanda. Onde é que tá meu pai? É um milagre, ele ainda tá vivo. O que que tu acha que eu devo fazer? Se eu fosse tu, eu ia embora daqui. Tu fais du mal, c'est toi. Todo mundo tem mal dentro de si. A gente não é nada nessa vida. A gente é só instrumento.